barulho que vem por aí. É bambaia. Então acaba se lá da pista. As carros. Se fosse estrada de barro, eu gosto. Estraga as peças de bicicleta, mas é isso mesmo. É. Terrinha cortada aí já. O cara tá esperando chuva, isso. Foi projeto aí, né? Projeto. Pedal. Bom dia, meu povo. Faz um pedal aqui com a galera. É a Serra Mossoró. Vai a parte do percurso no estado de barro. Vai lá, fazenda nova, querendo sair na vertente.